E aí, galera, tudo certo? É o seguinte, eu tô de volta aqui com vocês com Age of Zombies, Era dos Zumbis, um jogo no qual você viaja no tempo matando zumbis. Ó, que conceito sensacional pra um jogo. Vamos ver do que se trata. Eu tô jogando controle. Vamos lá, galera, na nossa busca por zumbis perdidos pelo tempo, a gente tá no Egito Antigo, no qual a gente encontra zumbis múmias, que são meio uma coisa, sei lá, um contrassenso, eu não sei como é que fala isso. Eu posso controlar a direção na qual eu atiro com um direcional e andar com o outro, que é muito bom, e eu posso jogar granadas, como vocês viram também. E eu posso também pegar um lança-chamas, exatamente, peraí. O lança-chamas é o seu melhor amigo no apocalipse zumbi, tá? Ele é até mais amigo que a escopeta. Eu vou pegar a minigun, que é tipo aquela metralhadora que gira, um treco super legal. Tem uns zumbis gigantes aqui, eu vou tentar evitar eles a todo jeito. Mas o que que acontece? Ô, cara, achei um lugar bom pra matar. Ó, fica todo mundo aí. Ninguém vai chegar. Opa, acabou minha minigun. Beleza, esquece. Não só isso, mas eu posso pegar minas também, cara. Minas são uma coisa que eu posso jogar ao invés de granada, que funciona mais ou menos. Que isso? Ah, tá, beleza, Brands. Isso daí deve ser o chefão, cara, do Egito. Que a gente faz com o chefão do Egito? A gente destrói. Deixa eu dar tiro nesse bicho, velho. Deixa eu dar tiro, não. Opa, isso é uma onda. Isso não é bom, definitivamente. O problema é que agora a mina que eu tenho não funciona pra nada. Porque a mina você coloca no chão na esperança de que alguém vai pisar nela. Se ninguém pisa, você não dá dano, velho. O chefão tá aqui. Ah, não, agora vai vir um monte de gente em cima de mim. Beleza, beleza. Agora a mina vai servir pra alguma coisa. Toma. Funciona, mina. Obrigado, mina. Você é muito simpática. E eu vou tentar dar tiro nesse... Cara, ele tá jogando um monte de coisa em mim, essa porcaria desse... Calma, calma. A gente tá bem. Agora tem umas múmias cabeçudas atrás de mim. Eu vou pegar essa Uzi aqui e torcer pelo melhor. Eu vou pegar a Uzi e torcer pelo melhor. Eu vou pegar um canhão, velho. Toma bazuca na... Cadê a bazuca? Ah, é a bazuca aqui. É a bazuca aqui. Pronto. Bum. Bazuca. Bum. Toma todo mundo bazucada. Toma seus panguá. Mas eu sei que eu tô vivendo e eu tô matando todo mundo. E agora a gente pega o lança-chamas, exatamente. O seu melhor amigo. Eu já expliquei. Ah, morri. Droga. Aquela nuvenzinha pode bater a morte instantânea, aquela porcaria, velho. Tá, beleza. Quantas vezes eu tenho? Duas ainda. Escapei. Não, cara, eu sou ninja. Não, não sou ninja, velho. Eu tenho que dar tiro nesse bicho. Morre logo, seu panguá. Essa nuvem me mata instantaneamente. Como assim, velho? Toma lança-chamas, panguá. Toma lança-chamas. Toma lança... Ah, não! Nuvem, não! Porcaria! Porcaria, eu não vou morrer. Eu não quero morrer, não! Última vida. Última vida. Última vida. Morre, vagabundo, morre! Morre! Morre, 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 morre. Droga, não, eu vou ter que voltar. Eu vou ter que me reagrupar, tá? Eu tenho que... Pera aí. Se eu jogar granada, será que eu consigo matar ele rápido com granada? Joguei um monte de granada, morreu! Seu ruim! Você não é mamãe. É isso que tá dizendo. Vamos lá, galera. Eu tô agora no Japão antigo, lugar no qual a gente vai matar muito zumbi vestido de ninja, samurai, pessoas de kimono no geral. Porque acho que essa era a roupa do Japão antigo. Então o que que acontece? Eles já estão spawnando aqui. Você pode ver que já tem muita gente com faixinha do sol crescente na cabeça. Apesar de, olha uma curiosidade histórica aqui, a bandeira com o sol crescente, aquela coisa com a bola vermelha que o Japão usa como bandeira, o que que acontece? Aquilo lá não era bandeira oficial do Japão até alguns anos atrás, cara. Acredite ou não, o Japão não tinha uma bandeira oficial, agora eles têm. É essa do sol nascente. Eu falei crescente? Crescente é a lua, nascente é o sol. Vamos pegar a vida aqui. Vamos pegar o lança-chamas também, porque... Olha, cara, que coisa legal, zumbi queimando. Então, tem que pegar a granadinha ali pra recuperar também. Os zumbis estão quase indo pro saco, velho. Eles são quase... Morre, zumbi vagabundo, morre! Pronto. Agora eu vou lutar contra o zumbi samurai, cara, que é o chefão. Vamos lá, senhor samurai. Eu tenho um lança-chamas, e como você é samurai, você não bate de longe, tá? Meu lança-chamas acabou. A lógica era que você tinha que chegar perto de mim e acabar tomando tiro do lança-chamas. Mas agora que ele acabou, eu não sei por que que eu tô acabando esse discurso ainda. Ele não faz o menor sentido. Morre, seu porcaria. Para de me dar essa pancada. Isso não é legal. Aqui, escudo. O escudo vai... O escudo vai me defender, é isso que o escudo vai fazer, tá? Ele vai me defender. Agora eu vou pegar uma mina aqui também. Eu vou sair distribuindo mina no chão aleatoriamente, porque aparentemente eu não sei usar mina. Eu vou continuar dando tiro nesse samurai de Araki aqui. Vamos lá, seu samurai zumbi que gira.
Samurai, por que que ele dá golpe giratório, véi? Agora eu tô enchendo ele de tiro, mas eu tenho que pegar alguma coisa que dá mais tiro que isso. E agora eu vi que eu tenho um coração só. Eu retiro o que eu disse. Eu aparentemente não sei jogar contra esse porcaria. Somente quando ele desaparece e aparece em outro lugar. O que definitivamente não é legal. Ele joga Shuriken também. Eu achei que Shuriken fosse só coisa de ninja. Mas a gente não vai questionar a fidedignidade histórica desse jogo. Por quê? Porque é um jogo de zumbi no Japão antigo, cara. Ele já é todo errado desde o início. Então, a gente vai dar tiro nesses caras aqui e vai esperar que eu mate esse zumbi aqui da melhor maneira possível. Morre logo, seu panguá. Agora eu vou pegar o lança-chamas e a minha lógica do lança-chamas, você tem que chegar perto, agora vai valer, tá? Eu vou pegar uma bazuca também. O problema é que eu tenho menos que um coração de vida. Eu recuperei, beleza, eu tô com um coração agora. Vamos. Ah, caramba, o cara me bateu. Agora vamos lá! Eu morri. E perdi a minha bazuca também, mas eu tenho mais 3 vidas, tá? Não tem como você escapar dessa, seu panguá inútil. Seu panguá inútil. Ah! Ah, toma tiro. Tiro de quê? Tiro da arma normal. Vou pegar uma arma melhor agora. Pera aí. Escopeta. Pronto. Toma uma escopeta. Toma granada também. Escopeta e granada. Escopeta e granada. Olha, ele tá me matando. Morreu, panguá. Seu samurai de Araki, tá? Eu saberia mais de você e teria mais referência pra falar se eu tivesse visto o samurai no anime do Naruto. Mas eu não vi ainda, porque eu não vi até a parte que os samurais aparecem. Eu parei antes. Então é isso, galera. Esse foi pra vocês aqui, Age of Zombies, exatamente. Eu espero que vocês tenham gostado. Esse jogo tá disponível pra Android e pra iOS também, mas o Android é pago, o iOS tá gratuito. Aproveite agora, porque todos os jogos da Half-Brick na App Store estão gratuitos, cara. Então esse daqui, Jetpack Joyride, que já era, não sei por que eu tô falando isso. Aquele do peixe que eu mostrei aqui, o Fish Out of Water. Que mais? Tem um monte de jogo legal dos caras. Vai lá conferir se você tiver aí um iOS. No Android também tem, mas como eu disse, esses pago. Se você gostou desse vídeo, larga aí um joinha que é pra ajudar na divulgação dele. Faça isso agora porque é muito importante, vai deixar meu coração muito feliz. Tapa no dedão, boa sorte pro Brasil hoje porque ele vai precisar. Até mais, galera. Tchau. Ah, se inscreva. Esqueci de falar. Adeus. Eu espero ele quase parar e uso ele tu na água. Vai. 20 pulos. Exatamente. Consegui 39, 422 minha pontuação. Obrigado, senhores caranguejos. Teve um que me deu 5. Miserável. Miserável!